Quanto custa um casal de pavão? Você provavelmente já se fez essa pergunta, caso esteja pensando em se tornar um criador, ou apenas seja um curioso, assim como eu. Bom, nesse vídeo, eu te conto quanto custa comprar um casal de algumas espécies de pavões, dos mais comuns aos mais raros. Se segura na cadeira, porque os preços são de assustar. Mas antes, só quero te lembrar de curtir o vídeo e se inscrever no canal para receber mais vídeos como esse. Recado dado, bora continuar. O primeiro da lista é o pavão mais comum pelo mundo, o pavão indiano ou pavão azul. Por ser mais difundido mundo afora, a ave tem o preço mais em conta. Por volta de R$500 é possível adquirir um casal dessa espécie. Uma curiosidade sobre a comercialização de pavões é que as aves são vendidas mais baratas quanto mais jovens. Os exemplares são vendidos mais caros quando estão por volta de 3 anos de idade. A essa altura, já se reproduziram ao menos uma vez. Seguindo nossa lista, temos o pavão de ombros negros e o pavão Spalding. Ambos podem ser encontrados por R$1.500 o casal. Note que o pavão de ombros negros é muito semelhante ao pavão comum, isso porque ele é uma mutação do mesmo. Já o pavão Spalding é um híbrido, ou seja, um cruzamento entre duas espécies diferentes. Continuando, esse daqui tem um nome muito parecido com personagem de quadrinhos, e existe um motivo para isso. Estou falando do pavão Arlequim, custando R$2.000 um casal. Sua beleza é muito exótica, possuindo cores diferentes que de certa forma não se contrastam, assim como a personagem dos desenhos que usa uma cor diferente de cada lado do cabelo, a Arlequina. O pavão Arlequim é um híbrido, fruto do cruzamento entre o pavão indiano e o pavão branco. Como acabei de citar, vamos direto para o pavão branco. Essa belezinha é mais uma mutação do pavão indiano. Antigamente se acreditava que se tratava de um caso isolado proveniente do albinismo, fenômeno que ocorre em várias espécies, inclusive nos seres humanos. Mas com o passar do tempo, acabaram descobrindo que se tratava de uma mutação magnífica e surreal. A partir de agora, meus caros curiosos, as coisas começam a ficar mais puxadas. Pavão verde Java, Multicus imperator. Essa belezinha aqui faz jus ao nome, chegando a custar R$12.000 um casal. Ao contrário do pavão indiano, o pavão verde possui poucas diferenças na aparência entre machos e fêmeas, especialmente na natureza. Ambos os sexos têm longas capas de cauda superiores que cobrem a cauda real por baixo. No macho, esta se estende até 2 metros e é decorada com olhos ou acelos, enquanto na fêmea, as capas são verdes e muito mais curtas, cobrindo apenas a cauda. Fora da época de reprodução, no entanto, o macho perde as penas da cauda, o que torna quase impossível a distinção dos sexos. E sem dúvidas, as cores cintilantes, que mudam de tom quando expostos ao sol, são uma beleza extraordinária. Mas agora, chega de brincadeira, é hora de falar sério, por isso seguimos com o último pavão dessa lista, o pavão do Congo. Provavelmente você deve estar pensando, mas esse pavão parece o filhote de algumas espécies que já passaram nesse vídeo, não é mesmo? E se você pensa assim, não está sozinho. Quando ele foi descoberto no ano de 1934, os pesquisadores pensaram a mesma coisa. Porém, vários estudos foram feitos e descobriram ser uma espécie completamente nova e endêmica do Congo. Suas diferenças são gigantes, a começar pela cauda, o símbolo pelo qual os pavões ficaram conhecidos. A cauda dessa espécie não tem nada demais, ela é pequena e sem aqueles olhos nas pontas. Quanto ao tamanho, outra diferença, os machos atingem 70 centímetros, enquanto as fêmeas chegam a 64 centímetros, bem diferente dos parentes indianos, que chegam a 1,10 m sem a cauda. Se contássemos com ela, esse comprimento saltaria para 2,20 m.
Outra peculiaridade dessa espécie é essa parte pelada no pescoço e essa coroa de penas na cabeça. Todas essas diferenças, mas a sua raridade e o risco de extinção que essa ave infelizmente sofre, o pavão chega a incríveis $50 mil um casal. Convertendo para o real na cotação de hoje, estamos falando de R$274 mil. É dinheiro, não é? Você deve estar pensando que é mentira, mas não é. Apesar de ter sido descoberto há muitos anos, essa ainda é uma ave que se sabe muito pouco do seu comportamento em habitat natural, devido às dificuldades de se estudá-lo no país de origem. Mas um último estudo que encontrei, realizado em 2013, sinaliza que existiam cerca de 2.500 a 9.000 exemplares na natureza, números muito baixos para uma espécie. Não consegui encontrar nada mais recente, porém, como já vimos em outras espécies, é bem provável que esse número tenha diminuído ainda mais. Mas agora eu quero saber a sua opinião. Você teria coragem de comprar alguma dessas lindas aves? Deixe aí nos comentários a sua resposta e aproveita para deixar o seu like no vídeo e se inscrever no canal para não perder os próximos. Bom, eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo. Fui!